candidatas aqui ao palco. Fica lá, por favor. Beatriz Drummond, Samantha Panther, Roberta Mendes, Safira e Lilith Lux. Fica na ordem, por favor. Beatriz foi a primeira. Samantha, a segunda. Roberta, a terceira. Roberta, você é a terceira. Você é aqui, ó. Isso. Oh, vamos pra somatória de pontos. Você fica sentada aí, filha. Trabalhar. Vamos lá, então. A primeira candidata é a Beatriz. Beatriz, me conte uma coisa. Cadê Beatriz? Você é lá. Beatriz, fala seu signo e um sonho. Capricorniano. Seu sonho. Arrasou! Signo, sonho. Libra, conseguir ser uma pessoa melhor na vida, ter muitas coisas. Arrasou, Fabi! Então tá, vamos lá. Signo, sonho. Olha que boquinha. Eu sou nome de errador! É, signo, sonho. Capricorniana. O meu sonho é poder mostrar no meu exterior o que eu sinto por dentro. Eu quero mostrar um pouco da minha arte, um pouco do que eu acredito, do que eu quero ser um dia. Eu quero que as pessoas entendam isso. Eu quero mostrar para quem eu vi. É isso aí! Safira. Safira, signo e sonho. Eu sou de câncer, por isso que eu só faço música de bad. E o meu sonho realmente, assim, é poder viver disso. Porque é uma arte que as pessoas não valorizam, elas pagam muito pouco pra gente e eu quero que a gente seja valorizado o suficiente pra poder todo mundo viver disso, porque a gente trabalha muito, porque a gente ama grande. E não é barato. Porque a bicha tem seu espaço! Nossa, para presidente. Vote 49. Azul. Signo, sonho. Sou libriano. Meu sonho está acontecendo agora. A narrativa do meu sonho é essa: poder conseguir ter força e apresentar o que eu tenho de alguma forma para melhorar isso aqui. Principalmente politicamente, que eu acho que a gente tem que unir de uma forma agora, não tem outra. Por isso que a Lilith surgiu, para ter uma força a mais de onde eu represento, de onde eu estou. É isso. Kayala, signo e sonho. E o meu sonho, acho que é continuar dando continuidade no que está acontecendo aqui hoje. E sempre agir com honestidade e ser verdadeiro. Começar a aprender e fazer tudo. Eu acho que isso já é um diferencial e uma ajuda pro mundo. Acho que é continuar mesmo agindo com sinceridade e verdade. Eu acho que é isso aí. Meu sonho é continuar sendo essa pessoa. Bacana. Bom, é o seguinte. Eu queria desejar... Você não tem nem signo, você tem sonho, né, Beto? É o seguinte, eu queria desejar a cada uma de vocês boa sorte, tá? Indiferente do que acontecer aqui. A Paola é divina. Ah, tá. Indiferente do que acontecer aqui, do resultado, tá, gente? Não desanimem, tá? Não desistam, viu? Prossigam. É, o que você disse é muito bacana. Todas disseram bacana. Vamos lá, é foto. Vai, ela arrasou! Todos arrasaram, gente.